Oi, bonitas e bonitos, tudo bem com vocês? Eu me chamo Morgana Santana e olha só aonde eu estou. Abre a janela aqui, ó. Olha isso aqui, olha esta vista. Uau. Olha esse céu azul, isso tudo, essa roda gigante, gente, tudo muito lindo. E eu estou onde? Arriba! Estou no México! Gente, hoje eu vou ficar 24 horas comendo comidas apimentadas aqui no México. E deixa eu falar uma coisa, estou falando muito espanhol. Muito espanhol. É assim que fala, é muito espanhol. Muito espanhol. Essa palavra aqui. Então eu só aceito comentário nesse vídeo em espanhol. Comenta aqui embaixo alguma coisa em espanhol. Comenta tipo que você me ama, que você ama os vídeos, você ama o William aqui no canal. Comenta em espanhol, tá bom? Então hoje eu vou ficar 24 horas comendo comidas apimentadas. Deixa eu ver que horas são comidas agora. Mexicanas, na verdade. Mexicana, porque a gente tá no México. Mas, amor, comida mexicana é comida apimentada? Não. Toda comida mexicana tem um pouco de pimenta. Tem pimenta. Um pouco? Gente, o William falou que tem um pouco de... Amor, tu acha que tem um pouco de pimenta? Tu tá no México, tem muita pimenta. Cara, é que assim, eu gosto um pouquinho de pimenta. Pra Morgana, se tiver só um pouquinho, ela já fica agoniada já, tipo assim... É, eu com um pouquinho assim até vai, sabe? Eu até curto. E agora são 11h30 aqui no México. É 2 horas antes do horário do Brasil. E a gente vai almoçar agora. Porque como a gente tá num horário assim meio invertido, então a gente vai almoçar, acordamos tarde, depois a gente toma café da manhã. Só que na real, deixa eu falar pra vocês. Aqui no México, eles não almoçam igual a gente. Como assim? Eles meio que tomam café da manhã meio-dia. Vocês estão entendendo? É bem diferente. Mas a gente vai almoçar, gente, porque eu preciso muito de arroz, feijão. Tem que tentar encontrar alguma coisa mexicana aqui pra comer. Chegamos! A gente veio aqui no Shopping La Isla, que é o principal shopping aqui de Cancún. E é do lado do nosso hotel, gente, sério, encostado. Não deu um minuto andando até aqui. E agora a gente vai procurar comida mexicana aqui. Na verdade, nem precisa procurar, porque todo lugar tem, né, amor? Como a gente tá no México e aqui é o principal shopping, tem muita opção de restaurante. Inclusive, a gente já jantou aqui uma vez. É muito legal. Falaram pra gente que o café da manhã do McDonald's é mexicano. Eles têm tipo um prato mexicano no café da manhã. Então a gente vai querer provar no café da manhã de amanhã cedo. Quero fazer um desafio. Se você ama comer, se você ama comida, gosta de comer do meu time, deixa like aí nesse vídeo com a ponta do seu pé. Com o dedão ali do seu pé, deixa um like nesse vídeo. E já se inscreve no canal. Estamos com rumo 4 milhões de inscritos aqui no canal. Então já se inscreve aí também. Vamos ver quem estudou. Ó, chegamos aqui no México. Tem muitas caveiras. É assim que se fala, não sei falar espanhol. Vou imitar a caveira, tá? Ó. Chegou o nosso almoço. A gente pediu fajitas. A gente nunca comeu isso, gente. É muito diferente, olha só. É tipo um assado com várias coisas, tem frango, tem camarão, carne, tem carne, uma mistura de várias carnes. Aqui tem feijão com arroz. Tomara que esse feijão não esteja tão apimentado, né? Porque as comidas aqui são apimentadas. Eu acho que é pimenta, amor. Eu acho. Eu acho que ele deve. A Brasil põe uva passa, eles põem pimenta. Isso aqui eu não sei o que, que é. Eles trouxeram num pano, tá vendo? Isso aqui, deixa eu ver aqui. Ah, é tortilhas. É pra misturar com a carne. Eu vou provar pra ver se tá apimentado isso aqui, tá? Ó, coloquei tudo aqui dentro. Tem cebola, bastante cebola. Vamos ver se tá bom. Tem pimenta. Mas como tem carne, não tá tão apimentado. Tá um tempero de pimenta gostoso. Eu quero provar o feijão, porque disseram que o feijão deles é apimentado. Quero ver se esse aqui é. Vamos ver. Esse tá apimentado. Apimentado. O feijão tá. O feijão é diferente. É e tem farinha junto, eu acho. Parece que eles fazem tipo com farinha. A gente veio aqui numa loja comprar paleta mexicana. E as paletas daqui são diferentes da do Brasil, gente. É muito diferente, porque elas têm mais fruta. Olha o tamanho do morangão. Uau! Morango mesmo, daí tem de kiwi. É muito diferente. Qual que você... Olha, tem de pistache. Cara, eu amo pistache. Pistache eu não gosto, mas essa é de morango.
tá top. Boa. Peguei minha paleta americana e agora vamos provar. Isso aqui é morango com creme, cara, tá? Cara, está uma cara muito... Olha. Muito bom. É bom. Uhum. É diferente. Vai ficar gelado. Vai lá. Tá bem gelado. Gostoso. Eu achei muito fofo. Tem o gosto da fruta. Nossa, bonita. Muito gostoso, cara. Nossa. Eu acho que eu vou comprar uma pra mim. Chegamos aqui no nosso quarto do hotel e eu preciso fazer um tour por ele, porque ele merece um tour daqueles. Ele é muito lindo. Pode entrar. Entra, gente. Pode entrar todo mundo aqui. Sejam todo mundo bem-vindos. É bem-vindo. Ó, esse daqui é o banheiro, já logo entrando, ó. Banheiro bem grande. Na verdade, aqui ele só tem o box e o vaso. Porque a pia, ela é bem legal. Eu achei super moderno isso. Super moderno, super. E ela fica, tipo, anexo integrado ao quarto. Integrado ao quarto. E aqui é onde eu faço as minhas makes e tal pra vocês. E olha o tamanho da nossa cama. Ela é muito grande, ó. Ela é super grande. E o hotel que a gente tá hospedado aqui é o Canop. É um hotel que ele fica bem no centro de Cancún. É um hotel super novo, faz um mês que eles inauguraram, gente. Sério, tá super novinho, tudo com cheiro de novo ainda, sabe? E eu tô amando ficar aqui porque ele é muito perto de tudo. Eu e William, a gente faz tudo a pé. Essa daqui é a visão geral do quarto, ó. Mas não é só isso, tá? Como assim? Olha o que temos aqui, uma área pra gente ficar assim, de boas, conversando, analisando a paisagem. Olha essa vista, galera. Olha essa vista, ela é maravilhosa. Aqui é o shopping La Isla, tá? Ó, o shopping ali embaixo, ó. Bem do ladinho. Vocês piscaram e olha só, o céu já está escuro, é noite já. Óbvio, né, gente? Céu escuro é de noite. E agora são 7h52 da noite, são 10 horas no Brasil. E a gente está indo jantar, estamos indo comer comida mexicana. Não é novidade, né? Então a gente vai achar um restaurante que tem alguma coisa. Eu quero comer tacos ou burrito, gente. Tô com uma vontade de comer isso. Ou, enfim, alguma coisa assim diferente. Eu quero comer, vamos ver se eu acho. Olha que animal. Desse aqui é muito lindo. Olha só, filma pra lá, gente. Muito olha lindo. E trouxeram aqui pra gente uma entrada de cortesia. Na verdade, todos os restaurantes trazem isso. Eu achei super legal aqui no México. É, e é sempre a mesma coisa. É de graça, tá? Não cobra. Ai, que meigo. Amor, eu duvido, eu te desafio. Você comer uma tortilhazinha dessa com esse molho verde. O pior que tem. É, mas bem pouquinho, não precisa nem ser muito. Tá, vou fazer isso aqui. Nossa, tá bom? Senhora, eu mergulhei. Tu tá maluca? Gente, eu não tenho água. Não tenho água. Vai. Cara, boa sorte pra ti. Pega um guardanapo, gosto de fora se quiser. Ele não. Falou que é muito forte. É vinagrete isso aqui, né? É. Ainda bem que eu... Tô passando mal. Cara. Tá quase chorando. Ai, olha isso. Não comi algo tão apimentado igual isso. Hã? Eu dei só uma pontinha, só a pontinha assim, ó, nesse negócio verde. E é muito forte. Não. Tá queimando minha boca e foi só bem pouquinho. Eu coloquei um monte. Também doida. Eu tô achando que a gente pediu comida demais. Ah, eu acho que sim. Amor, eu tô com fome. Tu tá com fome? Olha quanto, ó. Esse aqui é o que mesmo? Esse aqui é o tostadas mexicanas. Tostadas mexicanas, isso aqui. Esse daí é taco de camarão. E daí esse aqui é entrada. E aqui também é um taco de não sei do que. A gente não sabe os nomes direito, mas é comida mexicana. E vamos provar. Vamos comer isso aqui primeiro? Como é que come, gente? Eu não sei nem como come. Isso aqui é assim? Tem que morder, ele é durinho assim. Meu, se for apimentado... Eu tô com a minha boca ainda cheia de pimenta. Se for apimentado, eu vou ficar muito chateada. Vamos ver. Como é que come? É muito difícil de comer. Bom? Uhum. Isso tá com uma cara muito boa. Uhum. Não é, esse não é apimentado, ele é doce. Doce? Doce. É camarão, alguma coisa com peixe, só que é doce. Um molho doce, assim, sabe? Parece uma sobremesa. Bom,
Bom dia! Bom dia, México! Olha essa vista! Bom dia! Bom dia, natureza linda! E agora são 8 horas da manhã, estamos indo tomar o café da manhã. A gente quer ver se lá no McDonald's aqui do México tem McDonald's mexicano. Disseram pra gente que tem, então a gente vai confirmar isso e vamos tomar o café da manhã, que vai ser McDonald's! A gente tá aqui na frente do McDonald's desde as 7h30 que a gente saiu do hotel. Agora são 8h30 da manhã e o McDonald's não vai abrir. Não vai abrir. E o McDonald's era o único que tinha comida mexicana pra comer, tá? E eu acho que é por causa do coronavírus, amor. Cara, eu achei bem esquisito, porque o McDonald's abre 8h30. Sim. 8h30 é o horário de abrir. 8 horas é o horário de abrir. 8 horas. É 8h30. Só que a moça falou que os funcionários não vieram trabalhar. Do nada. Ninguém apareceu. Gente, do nada os funcionários não vieram, então eu acho que é por causa do coronavírus que tá tendo essa epidemia e tal. Mas aqui do ladinho, ó, tem o Starbucks, tá vendo? E vamos torcer, porque o Starbucks tá aberto, pelo que eu vi. Vamos torcer pra ter algo mexicano ali pra comer, nem que seja uma bala mexicana. Pão com guacamole em cima. Vou abrir aqui, ó, vamos entrar aqui no Starbucks. Pelo menos uma coisa eu consigo encontrar no Starbucks, guacamole, ó. Guacamole. Eu acho que é pra passar no pão, na torrada. Provavelmente. Será que tem torrada aqui? Deve ter, ó. Rabon com queijo. Será que tem... Será que isso aqui... Caliente, olha. Isso aqui também é mexicano, não é? É bem caro, cara. Pão mexicano. Vamos ver se tem outro pão. Ó, aqui no Starbucks também tem chocolate mexicano, tá vendo? Ó, é café com chocolate mexicano. Então vai dar pra gente comer. Starbucks salvou a gente. E agora vamos tomar o café da manhã mexicano do Starbucks. Starbucks. E olha só que legal. Como a gente pediu aquele café mexicano, ela colocou saludo de Cancún. Que legal, tipo, né? Tipo, abraços de Cancún. Não sei. É, saludos é tipo abraços. Eu não sei espanhol, tá? Mas vamos lá. Aqui tem chipotle, pimenta. Chipotle. Pimenta, tem eu não chipotle. Quero isso. Ó, gente, tá bem, bem mexicano mesmo, tá? E agora a gente vai abrir o pão. Eu vou abrir o pão pra colocar o guacamole dentro, tá? Coloquei o guacamole aqui dentro do meu pãozinho, bastante guacamole, mas vou provar primeiro o chocolate quente aqui do México. Tá quente mesmo. Pera aí. Tem muita canela. Canela no chocolate quente. Mas assim, muita canela. Eu acho que no México eles gostam das coisas bastante temperadas. E agora eu vou provar isso aqui com guacamole. Ela falou que é um pouco picante esse pão também, tá? Vamos ver se é bom. E aí, ficou bom com guacamole? Ficou bem bom. O picante é lá no finalzinho, quando desce, sabe? Ó, agora. Quando tu morde, não é picante, mas depois ele fica um pouquinho picante. Mas é gostoso, gente. É comestível. Dá pra comer. Eu já vou terminar o vídeo por aqui, tomando nosso cafezinho mexicano, que tá gostoso, gente. Tá bem bom. Então é isso! Um beijo, como é que é? Tchau! Em espanhol. Adiós, hasta luego! Beijo!